shit, so somebody new dude is a fucking commission to me. Alright guys, make sure to keep your head back and hold on tight. Oh my god, did you block it? This is... I'm sorry? Did you check it? I checked it. Sai da tua commission. A little bit. Eu vou gritar. Não grita, não grita. Não grita, tenta não gritar. Eu vou gritar. Não. Sério, se eu passar mal? Não vai, tudo pro meu lado. Eu já tô suando. How was it? Good?